E salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo começando, rapaziada. No vídeo de hoje, mano, aquele vídeo de grau, mano, com aro 20. Vamos ver se esse sistema de marcha ficou bom, mano. Bora ver se vai ficar da hora esse sistema de marcha. Que nem você viu o vídeo passado, aquele vídeo de top speed. A bike tá andando muito, mas bora ver se ela tá aprovada no grau, mano. E é o ruim dela, rapaziada, que eu lavei ela essa semana, mano. Hoje é, deixa eu ver, segunda-feira, mano. E eu tô gravando esse vídeo na segunda dia... Que dia é hoje, mano? Tô perdido do dia. Eu acho que é dia 29 hoje. Isso, dia 29 hoje. E lavei a bike daquele talentão. Quem acompanha no Instagram sempre vê lá as novidades que eu posto, arrumando a bike, mostrando onde que eu tô, falando no meu dia a dia. E vamos dar aqueles grauzinhos, vamos ver se tá aprovado aquele sistema de marcha, que nem você viu aquele vídeo que eu falei que compensa. Só o freio dela que não tá muito confiante, mano, porque eu lavei a bike. Só quem entende mesmo de quando lava a bike, tá ligado que o bagulho vai ficar como. Ó, um 8. Ah, mano, hoje eu vim de chinelo, mano, porque meu tênis tá lavando, mano. Mas próximo vídeo eu quero estar de tênis, mano. Que chinelo, ó, fica escorregando muito. E com o tênis eu acostumei, né, rapaziada. Agora, eu nunca andei de tênis. Aí eu comecei a andar de tênis, vixe. Não quero trocar tênis por nada, mano. Tem que ser tênis, senão eu nem coloco no pé. Porque a última vez que eu andei, eu machuquei meu pé. Acabou que eu errei numa curva ali e o pé escapou. Errei no modo de falar, né, mano. Eu fiz a curva certinho, meu pé fez assim, ó, lá no chão. Só quem já fez isso, tá ligado. Meu freio não tá muito confiante, mano. E o medo de deixar a bolsa ali na hora que descer lá embaixo, alguém pegar. Hoje aqui, ó, desce no controlinho, ó. Mas eu não vou descer, não, mano. Deixar a bolsa ali, o bagulho dá mó medo, mano. Porque o rodando é aqui do lado, tá ligado? Do lado desse morro. Aí eu vou ali, acabo moscando. Até eu descer lá embaixo, subir, vem alguém ali, ó. Vou mostrar pra vocês, ó, pra depois vocês falarem: ah, tá metendo louco, Natan. Supondo, eu vou lá embaixo, ali, nessa rua ali embaixo, até eu subir de volta, vem alguém daqui, ó. Se você for ver, ó, é muito rápido, ó. Aqui tem um caminho que cai no rodanel. Se a pessoa vindo ali, ó, olhar minha bolsa lá embaixo, a pessoa pegar, for pra lá até o tempo de eu voltar, ou for pra cá, filho, eu nem vi. Tá ligado? Dá um grauzinho na pesada pra vocês verem, mano. Na pesada eu tô gostando. Vai que tá muito da hora. Ó, controlou? Aquele famoso pé no painel. Desci até o poste. Mão no chão. Mano, o freio não tá confiando, mano. Pesadona. Mano, a pesada dela tá uma pesada até que da hora, mano. Eu gosto de bike assim, mano. Pesada assim a marcha. Porque fica melhor pra dar grau. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Tô querendo dar uns graus da hora. Descer aqui. Quanto ligado você gosta de grau na descida? Vou jogar a bolsa aqui nesse poste. Aí, se caso alguém vir, lá de baixo eu consigo ver a minha bolsa. Aí é embaçado, né, rapaziada? Perder as coisas. Jogar a bolsa ali. Aquela velha alguinha com gelo. O pessoal do Instagram gostou da ideia. Coloca água congelada. Água com gelo é embaçado, né, mano? Água congelada. Pega. Solzão desse, ó, vai se congelando e você vai tomando água gelada o dia todo, mano. Só o freio dela que não tá muito bom, mano. Aí já era. Não vou deixar muito no sol, porque senão vai se congelar muito, mano. Agora sim dá pra dar um grau mais tranquilo mesmo, ó. Ó, mano, o bagulho é mó bom. Vamos ficar podendo dar grau em limite de velocidade, mano. Nossa, quase caí. Eu vim aqui, rapaziada, pra gravar um vídeo. Teve um noturno que eu gravei aqui, vocês gostou muito, mano. Não sei se você, tipo, muita gente comenta que gosta de vídeo noturno, mas quando sai,
tipo, não tem aquela média da hora de visualização. Vocês falam que gostam, mas tipo, tem muita gente que não assiste, mano. Não dá pra entender. Tentar descer no apoio ali. Ó o vento. É ruim se o freio passar, o freio tá... Não tá aquele freio confiante. O freio tá vindo na mão, mano. Claro, Natan, o freio tem que vir na mão, pai. Ah. A recuperar é treta ela, hein, mano. Você é louco, muito leve. Eu queria que a direção da Aro 20 estivesse travada, filho. Agora que tem a marcha um pouco mais de boa pra mim poder ir, levar assim, ó. E o bagulho tá girando. Eu não sei se eu tenho que trocar a caixaria dela, porque eu queria aquela caixaria que nem a da Aro 24, mano. Apertou a caixaria da 24, mano. Fica tempo, hein, mano, pra ela poder, tipo, ficar assim, ó. Ela fica assim, ó, travadinha, assim, ó. Não precisa nem apertar muito. É mesmo, né? Bom, eu nem tentei fazer um... aquele famoso zerinho pra ver se ela tá de boa, mano. Vou tentar fechar o 8. Ah. De vez em quando que eu gravo mais com a 24, de vez em quando eu gravo mais com ela, mano. Aí acaba que aí é muito diferente. Se tivesse com a, vamos dizer, tivesse com tênis, não ia ficar tipo escorregando muito o pé, mano. Tenta descer de perna cruzada tudo. Mano, eu tô com medo do freio, mano. Eu desci ali no apoio, o bicho tava baixando muito, mano. É por isso que de vez em quando eu prefiro andar com a bike suja, mano, pra não ficar zoando o freio. Mano, se o freio passar, eu tomei uma queda. Primeirinha. E bum, dum. Já pensou? Ó, mano, ó, o freio. O freio não tá bom dela, mano. Não tá bom. Sei lá, o freio tá muito fofo, mano. Tá aquele freio que você aperta aqui assim, ó. Bateu, ficou. Você é louco, tô mandando nos graus, mano. Mas o freio não tá bom. Será que eu consigo ainda mandar aquele zerinho com as mãos cruzadas, mano? Ah. Mano, eu não treino, mano, esses graus assim. Na hora que eu pego a manha, aí eu paro de treinar, mano. E grau não pode parar de treinar, mano. Antigamente eu mandava uns dois. Aí, ó. Saiu meia lua. Deixa eu ver se eu consigo acertar, mano. E esse zerinho é mó da hora, mano. É um zerinho, tipo... mais... mais, tipo, mais treta, né, mano? Eu conheço um mano que antigamente mandava esse daqui, mano. Fechadinho, mano, cruzado. O mano tinha muito controle, muito mesmo na bike. Aí foi pra moto, fi. Já sabe, né? Mano, moleque que desenrola no grau. Foi pra moto, mano. Quando pega a manha da moto, mano, o moleque manda mandando, mano. Porque não tem medo. Aí, ó. Já começou a sair já, mano. Aí é tudo questão de treino, né, rapaziada? Que nem eu falo. Eu ando com essa, depois de mau tempo eu ando com a 24. Aí eu ando mais com a 24, depois com essa. Antigamente isso daqui eu mandava mandando, ó. Será que você é um zerinho assim? Nossa, mano.
Que bagulho treta, mano. Vou tentar mais uma vez. Mano, tem que jogar o corpo demais. Tem gente que gosta do freio alto, que nem eu, mano, ó. Mas meu freio tá tipo meio que alto e tipo não tá freando muito, mano. Ó, ele tá meio que dando umas passadas. Ah, a pastilha aqui, ó, tá pegando um pouco no pneu, mano. Mas dá pra mandar uns graus. Vou descer lá na ruazinha do grau, vou mandar um grauzinho lá, que eu gosto de raspar a mão lá, mano. Lá pra mim é o melhor canto. Então eu vou descer lá, mandar aquele grau, mandando. Geralmente, quem tá ligado toda vez que eu chego, eu puxo no quebrão e paro de pedalar, ó. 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 Cê é louco, filho. Outra fita, mano, ó. Nossa, tá bem melhor. Ó, tranquilão, ó. E eu tava milhão, ó. Aqui dá pra pedalar muito no grau ainda. Pra quem pegar a velocidade, ó. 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 Ah, deu ruim, mano. Queimei a mão, mano. Nossa. Ai, mano. Queimei a mão no asfalto, mano. Puta, o freio passou, mano, da bike. Eu lavei ela ontem, mano. Caramba, mano. O freio passou, mano. Ó. O freio passou no grau, mano. Ai, mano, queimei, mano, a mão no asfalto agora. Putz, pariu, mano. Ainda bem que eu não caí de cara, mano. Tá queimando a mão, mano. Do nada, mano, o freio abaixou, mano. Do nada o freio abaixou, mano. Mas tá freando, mano. Do nada o bagulho passou, mano. Ah, cê é louco, que raiva, mano. Até louco, hein, rapaziada. O bagulho deu uma... Ó. Deu uma queimada na mão. O asfalto tá mó quente, mano. Putz, mano. Jogar até uma água, mano. O bagulho não dá, não. Mano, o asfalto tá mó quente, mano. Esse sol de uma hora, meio dia, arrebenta aqui, mano. Ainda bem que eu não caí de cara, mano. Ah, mano, o bagulho tá como? Queimou, mano, a mão no asfalto. Ó. Nossa, a chega ficou com uma bolha. Mano, do nada o freio passou, mano. O freio abaixou muito. Ah, mano, soltou o regulador, mano, ó. Não acredito nisso, mano. Putz, mano, não acredito nisso que o regulador escapou, mano. Por isso que eu tava achando isso também. Eu falei, tava mó alto e do nada ele tava baixando, mano, ó. O regulador escapou, mano. Já joguei o boné no chão, já com raiva, mano. O bagulho arrebentou minha mão, mano. Aí dá bem que eu não me empolguei mais, mano. Porque tem vezes quando que eu venho aqui só paro lá embaixo. Se eu caísse ali embaixo, mano. Putz, mano. Que zica, mano. Ó. Arranhou o protetor todo, mano, ó. Bateu aqui, ó. Mano, que raiva, mano. Nunca sai com a bike. Na hora que sai, dá uma dessa, mano. Cai. Ó, ralou os dois lados, mano. Que raiva, mano. E era caiu pra esse lado aqui, ó. Não bateu o câmbio não por causa do pedal, mano. Mas cê é louco, mano. Quedinha besta, mano. Que arrebentou minha mão, tá ardendo a mão, mano. Cê é louco, mano. Bagulho dá até raiva, mano. Na hora que você cai assim, mano. Bagulho, pezinho aqui, ó. Deu uma raladinha. Do outro lado pegou bem pouquinho. Mas é isso mesmo, rapaziada. Vou encerrar o vídeo por aqui, mano. Até o próximo aí, mano. O bagulho tá ardendo minha mão e eu vou pra casa. É nóis.